O mundo pode parecer assustador. Assim como naqueles corredores do medo de parques de diversão, você pode ter a sensação de que o mal está sempre à espreita. Quando eu era criança, a luz acabou no meu bairro e ficou assim por horas. No dia seguinte, eu separei lanternas, pilhas e um kit de primeiros socorros. No auge dos meus 7 anos, eu achei que estava me preparando para o pior. Mas um apagão daqueles nunca mais voltou a acontecer e a bolsa de socorro nunca foi usada. Como observou o escritor Mark Twain, tive muitas preocupações na minha vida. A maior parte delas nunca aconteceu. A verdade é que nós quase nunca vamos sentir que estamos 100% preparados para enfrentar os desafios que surgem. Foi assim que aconteceu com Coré. Quando o chão se abriu sob os seus pés, ela não tinha uma caixa de ferramentas mágicas que pudesse defendê-la. Em alguns momentos, a vida assusta mesmo. Mas uma coisa que o mito grego nos ensina é que você pode manejar tudo aquilo que lhe acontece e, no meio do caos, encontrar dentro de você uma coisa que você nem pensava que pudesse existir: o seu próprio poder. A capacidade de poder suportar, poder atravessar os obstáculos, poder descobrir a sua própria força. O encontro com esse poder foi o que fez a menina Coré se tornar uma rainha. Perséfone, a rainha do submundo. Como vai a Perséfone em você?